Você sabe como se constrói uma notícia de GZH? A ideia para uma reportagem de GZH pode surgir de diversas formas, de sugestões dos nossos leitores até a manifestação de alguma autoridade. Muitas informações chegam à nossa redação diariamente. E é aí que começa o processo da construção de uma notícia. Nossa equipe de editores debate e seleciona os temas mais importantes dentro de cada área para que a apuração seja iniciada. A partir disso, nosso time de repórteres vai atrás das informações que vão sustentar a notícia que irá ao ar no nosso site. Dentro deste processo de apuração, os dados da reportagem são coletados e devidamente checados com fontes, documentos e tudo que for relevante em relação ao assunto que está sendo tratado. Apuradas as informações necessárias, o repórter prepara o conteúdo e envia para que o editor faça a revisão antes de ir ao ar. Paralelamente a isso, a equipe de arte e imagem contribui para esta reportagem com fotos, vídeos e infográficos, ilustrando e auxiliando na compreensão. Com os fatos checados, o conteúdo revisado e ilustrado, a notícia é distribuída por GZH em seu site, aplicativo e em suas redes sociais, chegando até você. Ficou com alguma dúvida? Entre em contato conosco.